Hey guys, what's up? Aqui é Ronaldo, uma cena da English Experience com mais uma fast tip, uma dica rápida de inglês com expressões, gírias, coisas que a gente utiliza de verdade no dia a dia. Sabe aquela expressão que a gente usa muito em inglês? É sei lá. Como é que eu falo sei lá in English? A expressão correta é search me. Search me. Do jeito que está vendo escrito aí em inglês e no alfabeto fonético internacional. Aplicação numa frase. Hey! Why did she do that? Search me. E antes desse vídeo terminar, lembre-se de não se esquecer de se lembrar, de se inscrever no canal, deixar seu joinha aqui no vídeo. E se tiver alguma expressão que você não sabe, que você quer saber, coloque aqui nos comentários que eu trago tudo isso para você. E aqui na descrição desse vídeo você tem uma série de links para baixar meu e-book gratuito, para o meu curso de inglês gratuito. É só procurar aqui na descrição, tem vários links. Escolhe aí o que mais te agrada, o que for mais interessante para você, ok? See you. Bye bye.